Oi, pessoas, tudo bem? Hoje nós vamos falar do filme da Amazon, Being the Ricardos, ou Apresentando os Ricardos. Fala sobre a vida da estrela Lucille Ball, sabe do I Love Lucy? Essa mesmo. E aí, esse filme é baseado em fatos reais? É verídico tudo que está ali? A Nicole Kidman foi a escolha perfeita para o papel? Eu já conto tudo para você, mas antes você se inscreve, dá um like, por favor, que é muito importante, marca o sininho para receber sempre que eu botar vídeo aí no canal e compartilha para aquele teu amigo, ou aquela tua amiga, ou aquela pessoa que gosta muito de série sitcom, de comédia, que gosta principalmente das antigas e que gosta da comédia com expressão corporal. Marca aí os amigos e bora pro vídeo. A produção é do Aaron Sorkin, ele também roteirizou e dirigiu o filme. E ele é um dos queridinhos de Hollywood. Sem esquecer que ele também é roteirista de A Rede Social, O Homem que Mudou o Jogo e Steve Jobs. Sem contar que também ele foi criador da série The West Wing e The Newsroom. O cara tá no meio mercado há muito tempo. E o povo de Hollywood gosta dele. E aí, essa história é real? Sim, essa cinebiografia é baseada em fatos reais que aconteceram na vida pessoal e artística da estrela Lucille Ball e seu marido Desi Arnaz durante a famosa sitcom dos anos 50, I Love Lucy. Lucy, I Love Lucy. Eles não aconteceram em uma semana mesmo, eles aconteceram durante anos, aí eles foram condensados em uma semana para dar dramaticidade, ficar mais fácil e para dar aquela leitura de roteiro, que ficou muito legal, porque o filme começa no domingo e termina numa segunda, se eu não me engano, certo? Então isso é muito bacana e você vai acompanhar a vida do casal e de toda a parte dessa parte de criatividade, desenvolvimento de uma sitcom nos anos 50, que é muito interessante, em uma semana. Os eventos principais, que é a gravidez, que é a traição, que é o problema de ser comunista ou não ser comunista nos anos 50, lembra da perseguição dos Estados Unidos? Então, tudo isso é tratado dentro nessa semana. Mas é muito bacana ver como que isso era feito e a forma com que a Lucille Ball vai costurando as coisas e vai entendendo as coisas. A gente, quando vê aquelas cenas da Lucille Ball, a gente não tem a menor ideia da mulher que ela era por trás, quem ela foi. Falei antes, você vai descobrir que a Lucille Ball é uma mulher visionária. Então, assim, essa é uma história sobre empoderamento feminino em tempos de um empresariado extremamente machista e racista. E você vai perceber como ela se posiciona e como ela consegue as coisas de forma inteligente e perspicaz. Mas principalmente é uma história de amor, de uma mulher tentando lutar para salvar seu casamento. Eu gosto muito do filme, mas eu adorei a interpretação da Nicole Kidman e eu fui pesquisar para poder fazer o filme, eu fui pesquisar sobre a Lucille Ball e descobri que ela é uma visionária. Teve gente que quando a Nicole Kidman foi contratada não gostou, reclamou porque ela não era cômica, ela não tinha o perfil da Lucille Ball, ela era muito alta, blá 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 blá. E aí agora o que aconteceu? Chupa, povo bocudo! Porque simplesmente a melhor coisa do filme é Nicole Kidman, que dá um show como Lucille Ball. Ela é perfeccionista, inteligente, visionária e ela sabe do que está falando. Ela entende comédia como ninguém. É muito boa a atuação da Nicole Kidman. Tanto é que já levou o Globo de Ouro 2022. Cotadíssima, fortíssima, levar o Oscar, porque as outras eu acho fraco, não acho que não tem ninguém com essa grandeza, mas vamos lá, eu tô apostando nela e tô torcendo por ela porque eu gostei muito. E outra coisa, aquela cena na uva, ela está perfeita. Para quem já viu a Lucille Ball fazendo, perfeita, tá muito bacana. O filme é bom, ele dá um 3,8, 3,9. Ele tem charme, ele tem bom humor, ele aborda bastante tema. Poderia ser um pouquinho mais longo para poder falar mais, mas tá tranquilo. Vai de boa porque o filme é bom, você vai curtir, principalmente por mostrar um gênio da comédia, que é a Lucille Ball, que as pessoas, os jovens de hoje, talvez não conheçam, não só os jovens, mas não conheça porque ela tá lá no começo da televisão do século passado. Mas assim, é muito bom a gente ver mulheres daquela época lutando e se empoderando já naquela época, mostrar que a gente continua e deve continuar nosso papel de crescimento como pessoa, mas principalmente em brigar pelos nossos direitos, certo? Voltando de novo, se inscreve, dá um like, que é muito importante. Prepara a pipoca, vai assistir o filme lá na Amazon Prime, vai ser legal, certo? E até o próximo vídeo.